Tá estudando análise combinatória e não consegue aprender de jeito nenhum combinação por conta da fórmula? Então, esse vídeo é para você. Eu sou o professor Renato Oliveira e junto com o professor Marcão, somos os fundadores do Matemática para Passar e do Método MPP. E nesse vídeo, eu vou te ensinar combinação sem fórmula. É isso mesmo. Mas antes, eu queria te convidar para se inscrever no nosso canal e ativar as notificações. Assim, quando tiver um conteúdo como esse novamente, você vai receber no seu e-mail. E vamos lá resolver. Ó, no vídeo vai ser: aprenda como resolver combinação simples em 5 minutos sem fórmulas. Isso mesmo, é para o Enem, mas se você está estudando para qualquer cargo que tenha análise combinatória e combinação, esse vídeo é para você também. Mas Renato, eu não vou conseguir, isso é mentira, você não vai conseguir isso. Gente, se nós não estivéssemos vivenciando a transformação através do método com milhares de nossos alunos, eu também ficaria com medo, como é o caso da nossa aluna Suzana Vieira aqui. Ó, eu só tenho a agradecer a toda a equipe do Matemática para Passar. Passei todo o meu ensino médio pensando que matemática era a coisa mais impossível do mundo, até conhecer vocês e seu maravilhoso método, o método MPP. Esse é o método, correto? Método MPP, método que você vai aprender agora. Já tive uma aprovação, estou buscando a próxima. E agora, claro, apaixonada por matemática. Um abraço a toda a equipe, Suzana Vieira. Suzana, muito obrigado. Nós ficamos muito felizes em saber que o método mudou a história da sua vida. De repente, você que está assistindo esse vídeo não consegue aprender matemática de jeito nenhum, já está até desistindo. Calma, por quê? O lema do método MPP é esse: se você é do time MPP, está envolvidão, você sabe que faz todo sentido. O impossível é possível. Esse é o nosso lema. O impossível é possível. E é nisso que nós vamos atrás. Show de bola? Aqui estão minhas redes sociais, prof.renatooliveira, meu Instagram, troco like, sigo de volta. Minha página no Facebook é prof.renatooliveira, tá? Do Marcão também, vamos lá, Marcão rumo a 10 mil seguidores no Instagram e a página dele, e vamos começar. Olha só, já deixei pronto aqui. Método MPP de resolver combinação simples. Galera, primeira coisa, vamos lá, pode contar aí 5 minutos, você vai aprender, até em menos. Combinação de 4 para 2. Então vamos lá, combinação de 4 para 2. Você vai fazer um traço, e na combinação de 5 para 2 também vai fazer um traço. Por que isso, pessoal? Deixa eu aparecer aqui para falar com vocês. Por que isso, pessoal? Porque vocês vão ter a parte de cima e a parte de baixo disso daqui. Você tem a parte de cima e a parte de baixo. Estou baixando aqui o microfone. Você tem a parte de cima e a parte de baixo. Na parte de cima, olha como é que é o macete, galera. Você vai fazer na sua mão. Ó. Faz aí. 4 abre 2. Repete em casa. 4 abre 2. Você vai pegar o 4 e quem está antes dele, o 3. Você vai multiplicando em ordem decrescente a partir dele. Só que só 2. 4 abre 2. 4, 3. Então em cima vai ficar 4 vezes 3. Tudo bem? Agora, 5 abre 2. Como é que vai ficar? 5 vezes 4. Ah, o 2, Renato. Não, gente. Faz na mão. 5 abre 2. 5 vezes 4. Agora, 6 abre 3, como é que fica? 6, 5, 4, vem pegando a parte dele em ordem decrescente, faz na mão que tu não erra. Essa é a parte de cima. 8 abre 4, como é que fica, gente? 8, 7, 6, 5. Então como é que fica a brincadeira? 8 vezes 7 vezes 6 vezes 5. Não necessariamente o 4 entra ali, tá? E agora, esse daqui, 10 abre 5, faz na mão. 10, 9, 8, 7, 6. Olha que lindo. 10, 9, 8, 7, 6. Show de bola? E aí, você matou. Tudo bem? Então, de novo, 4 abre 2. Como é que é? 4, 3. Faz na mão. 4, 3. 4 vezes 3. 5 abre 2. 5, 4. 6 abre 3. 6, 5, 4. 8 abre 4. 8, 7, 6, 5. 10 abre 5. 10, 9, 8, 7, 6. Maravilha, maravilha. Agora, a parte de baixo é fácil. Você vai olhar para cima. Aqui o primeiro. Tem 2 em cima. Você vai botar 2 fatorial embaixo. No segundo aqui, ó, tem 2 números em cima. Você vai botar
2 fatorial embaixo. No terceiro, tem 3 números em cima, você vai botar 3 fatorial embaixo. No quarto, tem 4 em cima, 4 fatorial. E aqui fica 5 fatorial. Maravilha, né? Show de bola, show de bola, show de bola. Agora, 2 para resolver, é só fazer. 2 fatorial é 2. 4 vezes 3 sobre 2, né? Aí eu posso cancelar o 4 com 2. Isso daí vai dar 2. E vou fazer a conta de 2 vezes 3, que é 6. Portanto, combinação de 4 para 2 vale 6. Matou. Show de bola? Aprendeu. Não falei? Ó, em menos de 5 minutos até, né? Em 5 minutos aí, tu aprendeu. Aqui, ó, mesma coisa. Ah, mas isso vale sempre aquela fórmula, eu preciso dela? Não preciso. Tá? Não precisa, você vai fazer. Eu vou te mostrar no Enem, tem algumas questões de Enem que você tem que saber a fórmula, mas eu vou te ensinar a fórmula sem você decorar também, daqui a pouco. Vamos lá. Ó. Mas já aprendeu a resolver combinação com o método MPP em menos de 5 minutos até. Show? Então, acredite, é possível. O impossível é possível. Esse é o nosso lema. Por 2. Aqui, ó, 4 com 2 dá 2. 5 vezes 2, isso dá 10. Então, combinação de 5 para 2 vale 10. Agora, 6 vezes 5 vezes 4 sobre 3 fatorial, que é 3 vezes 2, vezes 1, né? Se quiser botar o vezes 1 aqui, também pode, sem problema algum, tá bom? Aí vai ficar como a brincadeira, ó. Vou fazer a conta, acompanha aqui. 3 vezes 2 dá 6, cancela. Quem sobrou ali para mim? 5 vezes 4, que dá 20. Então, galera, combinação de 6 para 3 é 20. Que delícia. Vamos fazer a outra. Quem é 4 fatorial, gente? 4 fatorial é 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1, né? 4 vezes 3 vezes 2 vezes 1. Show de bola? E aí, o que, que eu vou fazer? Vou cancelar. Vou cancelar aqui o 3 vezes 2 com 6. Pode fazer essa conta, tá? E agora eu vou cancelar o 8 e o 4, que vai dar 2. Sobrando para mim, pessoal, 2 vezes 7 vezes 5. Quanto é, meu povo? 2 vezes 7 vezes 5. Isso dá 70. Tá aí a resposta. Daí, galera, combinação de 8 para 4 vale 70. Show? E agora, quem é 5 fatorial? Vou botar aqui embaixo. 5 fatorial é... Vamos lá, primeiro eu boto em cima, 10, 9, 8, 7, 6, e 5 fatorial é 5 vezes 4, vezes 3, vezes 2, vezes 1. Maravilha, né? Agora, 3 vezes 2 dá 6, aí eu posso cancelar o 8 com 4, que dá 2 também. Ah, Renato, pode cancelar o 10 com 5, que dá 2, perfeito. E aí a minha brincadeira fica 2 vezes 9, vezes 2, vezes 7, que foram os números que sobraram. 2 vezes 9, 18. Vezes 2, 36. Então, eu vou ter que fazer 36 vezes 7. 7 vezes 6, 42. 7 vezes 3, 21. Ou seja, quanto dá isso? 252. Show de bola, ó. Sobrou em cima. 2, 9, 8. Ó. 2 vezes 9, 18. 36 vezes 7. Matou 252. Ou seja, combinação de 10 para 5 dá 252. 2, que maravilha, né? Então tá aí, você aprendeu em menos de 5 minutos como resolver combinação com o método MPP. Show? Mas você, Renato, falou pra mim, eu entendi, tá perfeito. Mas você falou pra mim, Renato, que tem um caso no Enem que você precisa da fórmula. Sim, tem uma fórmula, mas a fórmula, o que, que você vai fazer? Você vai ter sempre combinação de um número, do total, né? Para um número. E a fórmula, você pode encará-la assim, ó, sem decorar. Em cima sempre vai ser o total fatorial, questão que precisa. E embaixo vai ser o total, a diferença entre os números. Deixa eu apagar aqui. Embaixo vai ser o total fatorial. E embaixo vai ser a diferença entre os números fatorial vezes o menor fatorial. Menor com fatorial. Acabou, tá? A formulazinha da combinação, você pode resumir a isso. Até no, quando tem que usar a fórmula, a gente otimiza o teu tempo. Isso são questões que nós ensinamos no nosso curso passo a passo, daí no nosso curso para Enem. Total e o número. Nós mostramos também quando você tem que usar, tá? Então, como é que é? O total e o número. Sempre que tiver que usar a fórmula, a gente só usa a fórmula no Enem
quando ele já dá a resposta com fatorial. Fora isso, não usa. Então, usa o método. Total fatorial sobre diferença fatorial vezes o menor fatorial. Tudo com fatorial. Menor número, né? Você vai ter o maior e o menor. Total é o maior número. Ou, se quiser melhorar, vamos melhorar isso aqui, ó. Você sempre vai ser, combinado, sempre vai ter. Vamos melhorar, que estou falando de maior e menor. Combinação do maior para o menor número, sempre. Em cima sempre vai entrar o maior fatorial. Embaixo a diferença fatorial vezes o menor fatorial. Acabou. Aí você faz as formas com quando precisa. Mas isso é só quando ele já dá a resposta ali com o fatorial. Se não der, der em número, método MPP de resolver a combinação. Em 5 minutos você aprende. Show de bola? Agora vamos aplicar esse método. Simbora? Agora, uma coisa muito importante. Depois eu vou fazer um vídeo mostrando a diferença de quando é arranjo e combinação. Só isso. Combinação. O que significa combinação? É que a ordem de escolha não importa dentro do grupo. Mas, ó, bisuzão, se você quiser formar comissões, grupos, duplas, já sabe que o problema é de combinação. Show de bola? Então, vamos fazer as questões agora, mas faz um favor para você. Aqui embaixo tem um link do material. Clica, deixe seu e-mail e tal, faça seu cadastro, que assim você vai baixar o material e automaticamente já entrar na nossa lista VIP MPP. Show de bola? E galera da lista VIP recebe conteúdos exclusivos. Show? Simbora. Um aluno do Instituto Federal de Alagoas, IFAL, deseja praticar 2 esportes durante o ano letivo de 2017. Sabendo que o IFAL oferece futebol de campo, futsal, voleibol de quadra, voleibol de praia, handebol, basquete e judô. De quantas maneiras esse aluno pode fazer a sua escolha? Gente, ele quer escolher 2 esportes entre esses 7. E a ordem de escolha tanto faz, porque ele escolher futebol de campo e escolher futsal, dá no mesmo de escolher futsal e futebol de campo. Então, se a ordem de escolha não importa, o problema é de combinação, correto? Você pode encarar também como uma dupla. Vai ser uma combinação de 7 para 2, tudo bem? 7 para 2 por quê? Você tem 7 esportes. Futebol de campo, futsal, voleibol de quadra, voleibol de praia, handebol, basquete e judô. Então é uma combinação de 7 para 2, olha que lindo. E como a gente faz combinação de 7 para 2, pessoal? Já aprendemos no método. 7 abre 2, vai ficar 7 vezes 6 sobre 2 fatorial, que é 2, né? 7 abre 2, 7 vezes 6 sobre 2. Acabou. Olha o tempo que tu tá fazendo as questões. 6 dividido por 2 dá 3. 7 vezes 3, minha brincadeira, dá 21. Qual é o meu gabarito? Letra B de bola. Marca aí o V da vitória, filhão, e vai ser feliz. Maravilha, né? 21. Matei a questão. Simbora? Pegaram aí. Zero trauma. Vamos à próxima. A questão do Enem 2017. Como não são adeptos da prática de esportes, um grupo de amigos resolveu fazer um torneio de futebol utilizando videogame. Decidiram que cada jogador joga uma única vez com cada um dos outros. Tá? O campeão será aquele que conseguir o maior número de pontos. Observaram que o número de partidas jogadas depende do número de jogadores. Né? Como mostra o quadro. Se a quantidade de jogadores for 8, quantas partidas serão realizadas? Galera, numa partida são 2, né? Como? Uma única vez, Renato e Marcão, Marcão e Renato é a mesma coisa. Então a ordem não importa. Então o problema é de combinação. Vai ser uma combinação de 8 para 2 para resolver. Morreu. Show? Partida, uma única vez, combinação. Já vai direto. 8 para 2. 8 abre 2. Como é que fica? 8 vezes 7, tá? 8 vezes 7 sobre 2 fatorial, que é 2. Morreu. Aí, ó, 8 com 2 dá 4. Quem sobrou ali pra mim, sobrou 4 vezes 7, que dá 28. Correto? Então, qual é o meu gabarito? 28. Letra E. Marco V da vitória. Tá aí a resposta. Show de bola? Tranquilo. Maravilha. Combinação. Identificou que é a combinação? Você tem que escolher 2 dentre 8. E tanto faz quem são os 2.
Então, tanto faz, combinação. Agora, olha só. Essa questão, excepcionalmente, você poderia resolvê-la só olhando aqui a sequência. Aumentou 2, se você não viu. Aqui aumenta 3, né? Aqui aumenta 4. Aqui aumenta 5. Aqui aumenta 6. Então, com 8 jogadores, vai aumentar 7. Ó, matei a questão. 21 mais 7 dá 28. Como ele deu isso, né? 21 mais 7, a nossa brincadeira dá 28. Gabarito, letra E de Enem 2019. Vou passar. Show de bola? Maravilha. Promete que não vai esquecer, filhão. Show. Tranquilo aí. Maravilha, então. Então, simbora fazer a próxima. Vamos lá. Próxima questão. Enem 2010. Considere que um professor de arqueologia tem obtido recursos para visitar 5 museus, sendo 3 deles no Brasil e 2 o quê, gente? Fora do país. Eu estou um pouco resfriado, né? Ele decidiu restringir sua escolha aos museus nacionais e internacionais relacionados à tabela CV. Então aqui está, museus nacionais, São Paulo, Ipiranga, Imperial, Louvre, Prado, British Museum, Metropolitan, Nova York. De acordo com os recursos obtidos, de quantas maneiras diferentes esse professor poderá escolher os 5 museus? Olha só. Ele vai ter que escolher 3 no Brasil entre esses 4. E tanto faz a ordem. Por que eu digo que tanto faz a ordem? Porque ele escolheu o MASP, o MAM e o Ipiranga. É a mesma coisa escolher o Ipiranga, o MAM e o MASP. Entendeu? A facilidade de você identificar que é combinação, é essa. Você vê se troca a ordem. Você escolhe, ó, MASP, MAM e Ipiranga. Troca a ordem. Ipiranga, MAM e MASP. Mudou alguma coisa? Não. São os 3. Então, como é que vai ficar essa brincadeira? Aqui ele tem que escolher, ele tem 4 para escolher 3. Combinação de 4 para 3. E, que é o vezes, né? Porque ele vai escolher o nacional e o internacional. Vezes, aqui ele tem 1, 2, 3, 4 para escolher 2 fora. Então, uma combinação de 4 para 2, tudo bem? Pessoal, combinação de 4 para 3, você vai fazer 4 abre 3. Aí vai ficar assim, ó, 4 abre 3. 4, 3, 2... sobre 3 fatorial, que é 3 vezes 2. Cancelou, dá 4. Ou seja, viu? O macete dá para tudo. Ou seja, pessoal, vem comigo. Gente, sempre que os números forem consecutivos, o resultado é o maior. Então, combinação de 4 para 3 vai dar quanto, gente? Fala 4. Sempre, por quê? Acabei de te mostrar com macete, com método MPP. 4. Agora, combinação de 4 para 2, como é que fica? 4 abre 2. Como é que fica? 4 vezes 3 sobre 2 fatorial, que é 2. Tudo bem? Aí fica 4 vezes 4 dividido por 2 dá 2. Então fica 4 vezes 2 vezes 3. Tudo bem? Até aí? Tranquilo? Você baixou o material, que a cara ficou na frente aí, mas você baixou o material. Então a resposta vai ser 4 vezes 2, 8 vezes 3, 24. Tá aí. Esse é o número de maneiras que ele tem para fazer isso. 24 maneiras. Gabarito é a letra D de dado. Marco V da vitória. D de detonando no Enem com método MPP. Show de bola? Maravilha, né? Então, fechou. Já que você chegou até o final, né? Essa, fechou. Já que você chegou até o final, eu quero falar uma coisa com você. Você merece isso. Vou dar um extra aqui, um bônus, tá? Que isso a gente fala só no nosso curso. Vou te dar um bônus sobre combinação, tá? Vou dar aqui. Já que você chegou até aqui, vou te dar um bônus sobre combinação. Tudo bem? Nos casos especiais de combinação. Você merece. Você chegou até aqui. Parabéns. Comemora. Acabamos uma tarefa, né? Então, acabamos aí a aula. Acabamos isso. Comemora. Um bônus. Galera, eu já te falei agora. Combinação de números consecutivos, o resultado sempre é o maior. Combinação de 4 para 3 é 4. Combinação de 5 para 4 é 5. Show de bola? Beleza? Sempre. Combinação de números iguais dá 1. Combinação de 7 para 7 é 1. Combinação de 8 para 8 é 1. Ok? Tudo bem? E combinação de qualquer número para 1 é o próprio número. Combinação de 10 para 1 é 10. Combinação de 100 para 1. Não tem conta, é 100. Esse é o primeiro bônus. Tem outro bônus. Esse bônus agora é sensacional para vocês.
Imagina que você vai fazer uma combinação de 10 para 8. Lembrando que eu te ensinei lá, em menos de 5 minutos você faz qualquer questão. Eu te mostrei isso na aula. Você resolve qualquer combinação. Agora é um bônus ser exclusivo dos nossos alunos. Eu estou abrindo aqui com vocês no nosso canal no YouTube. Combinação de 10 para 8. 10 abre 8. Repara que quase acabam os dedos da sua mão. Para isso, o que, que vocês vão fazer? Vocês vão olhar a diferença entre os números. Sempre que você achar que está muito grande, olha a diferença entre os números. 10 menos 8 é 2. A ideia do método MPP é otimizar teu tempo. Então é melhor você abrir 8 ou abrir 2? Abre 2 e dá a mesma coisa. Dá? Dá. 10 abre 2 é igual a 10 abre 8. Então 10 abre 2 na combinação. 10, 9. Então vai ficar 10 vezes 9 sobre 2 fatorial, que é 2. Beleza? 10 dividido por 2, isso dá 5. 5 vezes 9, isso dá 45. Mas, Renato, eu pego a diferença ou o número que está ali? Pega sempre o menor. Se a diferença for menor, você pega a diferença. Se não, você pega o que está ali. Tudo bem? Os exemplos que eu dei lá no início da aula foram todos ali direto, tá? Então, vamos lá. Combinação de 10 para 7. 10 abre... Ah, vale só com 10? Não, gente. Vamos fazer 8 para 5, tudo bem? Combinação de 8 para 5. 8 abre 5. Gente, 8 abre 5. Meu Deus, estou abrindo muito. Vê a diferença, sempre veja a diferença. 8 menos 5 é 3. Então, 8 abre 3. Então, fica 8, 7, 6. Então, como é que fica a brincadeira? Muito melhor. 8 vezes 7 vezes 6. Sobre 3 fatorial, que é 3 vezes 2 vezes 1. Correto? 3 vezes 2 é 6. 8 vezes 7 dá 56. Matou. E aí, você faz qualquer combinação. Qualquer uma, qualquer uma, qualquer uma. Show de bola? Beleza? Isso e muito mais, você aprende no nosso curso de matemática para o Enem. Tá aí. Aqui embaixo tem o link do nosso curso do Enem. Clica, vai lá e veja tudo que nós oferecemos para vocês. Eu quero que você vá lá ver. Tudo bem? Eu tenho certeza que esse curso vai ser o caminho para a sua aprovação na universidade dos seus sonhos e no curso dos seus sonhos e começar a sua carreira ali, porque o primeiro passo é você estar na sua universidade, esse é o seu objetivo. Então clica aqui embaixo, tem o link na descrição. Gostaram do bônus? Joga aí nos comentários para mim se você gostou do bônus, se valeu a pena ter ficado até o final e acompanhe que pode acontecer mais novamente isso, tá legal? Mas deixa aí para mim nos comentários. Agora, simbora para a nossa frase. Já experimentou acreditar em você? Tente. Você não faz ideia do que é capaz. Gente, eu acredito em você, mas você acredita? Se você acredita, é aí que a mágica acontece no método. O impossível é possível. É aí que a mágica acontece no método MPP. Que o impossível é possível. Eu acredito em você e você acredita em você. E depois é só lembrar disso daqui, ó. Apenas, tá? Apenas siga o método. Que aí o resultado vem. Foi isso que aconteceu com a Suzana. Nosso caso de sucesso da aula de hoje. Show de bola? Gente, muito obrigado a todos. Foi maravilhosa essa nossa sexta, 3 horas da tarde. Deixa anotado, temos esse encontro, tá? E eu tô te aguardando no próximo. Valeu? Gente, muito obrigado. Deixa aí nos comentários o que você gostaria para a próxima aula. E a gente vai falando, nós vamos nos falando por aqui, interagindo. E a próxima aula a gente define aí de acordo com o que vocês escolheram. Valeu? Um beijo. Até a próxima. Valeu, pessoal. Até lá.